Sejam bem-vindos ao nosso Água em Pauta de hoje. Eu sou a Sinara Orlenski Brock, atual presidente da Associação Brasileira de Recursos Hídricos, ABR Hidro, e vou ser a mediadora da roda de conversa do Água em Pauta que se inicia agora. E o nosso tema vai ser Água mais Saneamento, a preparação das instituições após a aprovação do marco regulatório. O Água em Pauta é uma realização da Associação Brasileira de Recursos Hídricos que acontecerá minimamente na primeira segunda-feira de cada mês, ou seja, sempre acontecerá nas segundas-feiras, às 17 horas do horário de Brasília, para abordar assuntos do interesse da comunidade das águas do Brasil. Hoje nós vamos abordar a institucionalidade do marco regulatório do saneamento. Por quê? Porque no âmbito federal, a aprovação do marco regulatório do saneamento junta a gestão dos recursos hídricos com normas e procedimentos ligados à regulação do saneamento em uma só instituição, que é a Agência Nacional de Águas. Competirá aos estados e aos municípios, em especial aos órgãos gestores e às agências reguladoras estaduais e municipais, se adaptarem sobre todo este aspecto institucional. Então, hoje, a nossa roda de conversa nos levará a um caminho que nos leve a entender como anda a preparação das instituições para absorver tamanhas mudanças. Iniciaremos com a diretora-presidente da Agência Nacional de Águas, a ANA, a Cristiane Dias, e como debatedores, a engenheira Marília Mello, que é a diretora-geral do Instituto Mineiro de Gestão das Águas, o IGAM, e também com o professor Francisco de Assis Souza Filho, que é da Universidade Federal do Ceará e que também foi nosso presidente da Associação Brasileira de Recursos Hídricos no período de 2008 e 2009. Então, em nome da Associação Brasileira de Recursos Hídricos, eu agradeço imensamente a Cristiane Dias, a Marília Mello e o professor Assis por aceitarem o nosso convite. E a todos também que estão participando pelo nosso canal do YouTube. Realmente é muito bom estar aqui, é um prazer estar com vocês neste momento. A dinâmica da nossa roda de conversa se inicia com a participação da Cristiane Dias, que terá 12 minutos, em torno de 12 minutos, e em seguida com os debatedores, que têm uma intervenção de debate de aproximadamente 5 minutos. E em seguida, nós vamos abrir para uma rodada de perguntas dos participantes que nos acompanham pelo canal do YouTube. Então, eu peço a gentileza que vocês direcionem as perguntas, digam para quem vocês querem fazer as perguntas para esse momento de debate dos participantes pelo chat. E a pergunta em pauta é: como as instituições estão se preparando para a implementação do marco legal de saneamento após a sua aprovação? Então vamos lá. Cristiane, por favor, você. Obrigada, Sinara. Boa tarde a todos. Cumprimento, querida amiga Sinara. Agradeço o convite da BRH Hidro. Cumprimento Marília também, querida amiga, colega, professor Assis, que já esteve aqui na ANA com a gente. Cumprimento a todos os participantes. É uma grande oportunidade participar desse painel, Saneamento e Água, e falar um pouquinho dessa questão institucional, de como a Agência Nacional de Águas e Saneamento vem se preparando para assumir essas novas competências a partir da Lei 14.026 de 2020. A Sinara falou que não é para eu falar muito do marco regulatório, que é para a gente ficar na questão institucional, mas é um grande desafio, especialmente porque a parte da regulação, ela também não pode fugir, do espírito da lei, do intuito do legislador. Então, só falando brevemente aí para fazer o gancho com a minha fala, é um marco que traz, de forma muito notória a competitividade e a necessidade de atrair o investimento privado. O investimento que se precisa fazer no setor de infraestrutura de saneamento é muito grande. Não existem recursos fiscais suficientes por parte do governo. Então, um dos grandes pilares é realmente criar um ambiente regulatório propício para que os investidores possam olhar para esse setor, ter interesse de vir para esse setor,
conhecendo os riscos, sabendo exatamente aquilo que se espera, aquilo que eles possam, que eles podem contar, de que maneira eles vão poder trabalhar. Então, essa é a grande missão agora da Ana, contribuir para o setor, trazendo uma maior segurança jurídica e uma maior segurança regulatória, num ambiente, claro, que é muito complexo pelo arranjo federativo, onde nós temos aí uma titularidade do serviço por parte do município, mas que grande parte dos prestadores de serviço são realmente companhias estaduais, e trazendo agora a Agência Nacional com um olhar nacional. Então, eu costumo dizer que é um olhar do todo, mas sem a gente perder da visão, da vista, as particularidades de cada região, de cada município. É a gente conseguir conectar todas essas particularidades dentro de uma política, sobretudo, aí maior. Então, o papel da Ana também é bom. Eu gosto sempre de fazer um esclarecimento de que essa linha entre a elaboração da política pública e da execução da política pública é uma linha muito tênue, e a gente presta bastante atenção aqui na agência para a gente não entrar realmente nas competências de outros órgãos. Então, a gente está constantemente em interação com o Ministério de Desenvolvimento Regional, que é a pasta responsável aí por elaborar a política, e também com o ministro Marinho, que é o responsável aí pelo novo comitê, o CISB, que inclusive já saiu o decreto regulamentador, que vai ser um importante comitê, um importante fórum para dar racionalidade para os investimentos. Mas falando um pouquinho aqui da questão da Agência Nacional de Águas, a gente vem tentando robustecer a nossa estrutura em termos até de homens, né, de estrutura técnica mesmo. A gente tem constantemente interagido com o Ministério da Economia e com o Ministério de Desenvolvimento Regional para que a gente consiga trazer servidores, especialistas, orçamento, tudo aquilo que foi negociado antes da aprovação do marco, para que a gente possa executar essa tarefa da melhor forma possível. Então, é claro que essa estrutura ela vem de forma gradual. Isso é uma das grandes dificuldades mesmo de quem trabalha numa estrutura de órgão público, diferente do privado, onde as coisas fluem com menos burocracia, né? Não tem aí os órgãos de controle em cima, então a gente tem que seguir todas essas regras, essas burocracias que fazem parte, são inerentes ao poder público, e por isso, sim, temos um certo delay, mas a gente está trabalhando para que isso aconteça de forma mais célere possível. De toda sorte, isso não impede que nós já comecemos o nosso trabalho naquilo que nós temos braços e condições para poder executar. E é nessa perspectiva aqui que eu gostaria de trazer essas informações especiais sobre a nossa agenda regulatória. Essa agenda regulatória é um importante instrumento de todas as agências reguladoras federais, é um instrumento de planejamento que traz os temas prioritários que serão tratados por período. E por que é importante a gente falar sobre a agenda regulatória? Porque é a agenda regulatória que permite trazer publicidade para aquilo que a gente pretende trabalhar, previsibilidade, transparência e sobretudo, também eficiência. Então, nós já estamos trabalhando nessa agenda regulatória com a perspectiva de, inclusive, para a própria agenda regulatória, a gente fazer uma consulta pública. Então, nós estamos aqui com o planejamento de consultar, fazer a consulta pública formal e também fazermos reuniões pontuais com todos os atores envolvidos no setor de saneamento. Então, agências reguladoras infranacionais, entidades representativas dos municípios, associações de prestadores de serviços, associações empresariais, associações técnicas, financiadores e órgãos do governo federal. Então, já temos aí mapeado todos os atores que precisamos aprofundar certas conversas, certos assuntos. E quanto mais a gente vai estudando, viu, Sinara, mais a gente vai vendo o tamanho do negócio. Então, cada dia surge realmente uma pergunta nova, uma dúvida. Agora, a gente para ler a lei com mais calma. Então, alguns artigos que antes não chamavam tanta atenção passam a chamar, e a gente tem que fazer uma leitura conjunta, observar se todos nós estamos interpretando
interpretando aquele artigo da mesma maneira, qual realmente é o intuito, o que, que se pensou em criar com aquela norma, com aquele dispositivo. Então, nós estamos exatamente nesse momento de fazer essa leitura conjunta com todos os atores para podermos começar a trabalhar. Então, essa nossa agenda regulatória, ela já está sendo trabalhada e ela vai ser ainda liberada ainda nesse semestre. As nossas reuniões pontuais com todos esses atores já começaram e nós temos aí, assim, uma sensibilidade preliminar daqueles assuntos que chamam mais atenção e que devem naturalmente ser tratados em caráter prioritário. A gente identificou aí como hoje o objetivo é a gente falar de institucionalização, a governança dessas agências infranacionais, inclusive um dia depois da aprovação do marco do saneamento, a gente já fez uma reunião com todas as agências infranacionais, foi uma oportunidade muito importante, a gente pôde ouvir, e o objetivo é isso, ouvir e trabalhar também com todo o conhecimento daquilo que já foi desenvolvido por essas agências infranacionais. Eu acho que a gente não precisa inventar a roda naquilo que já está sendo bem feito, podemos nos apropriar desse conhecimento e trabalharmos juntos. Sempre também com essa intenção de melhorarmos, né? As agências infranacionais, elas são constituídas de formas completamente diferentes, elas cuidam de regular muitos setores da infraestrutura, então nós estamos aí com um diagnóstico bastante preciso e identificamos, sim, já de antemão, que é preciso evoluirmos no que diz respeito aí a mandatos, a tempo de mandato, regras de prorrogação, numa amplitude, uma ampliação aí da capacidade técnica e da autonomia dessas agências infranacionais. Isso está bastante latente. Outros temas também que chamam muita atenção, é claro, é a metodologia de indenização de ativos, e a gente não pode demorar muito para tratar desse tema, independente aí de uma derrubada, eventual derrubada de veto ou não, é um tema que também é latente. E aí o papel da ANA, ele será ampliado ou não, dependendo da derrubada do veto, mas o que persiste é a nossa competência, o nosso papel de continuar fazendo uma regulação por um longo período, uma regulação discricionária e uma regulação também por contrato, uma vez que a regulação vai servir tanto para os atuais contratos de programa, como também para as várias formas de concessão que o setor pretende ter. As parcerias público, incluindo as parcerias público-privadas. Então, são formas de regular um pouco distintas e nós temos essa sensibilidade e tratar cada caso de acordo com as particularidades e especificidades. Então, as normas de referência da ANA, elas basicamente vão tratar aí sobre padrões de qualidade, regulação tarifária, padronização de instrumentos contratuais. Então, chama atenção também para essa questão de instrumentos contratuais. Nós também temos um limite de tempo bastante preciso. Os contratos de programa precisam ser aditivados até 2022. Então, a disponibilização desses instrumentos contratuais é um tema de urgência, a própria metodologia também de tarifa. Então, tem alguns temas realmente que são prioritários. Estão revisando aqui a governança das agências infranacionais, indenização de ativos, metodologia de tarifa e os próprios padrões também de eficiência e instrumentos contratuais. Então, isso está bastante no radar, mas nada impede que a gente, nessas conversas, nessa grande rodada de conversa com os atores, que a gente identifique outros temas também prioritários, sempre lembrando que também nós vamos receber todo o resultado dessa consulta pública sobre a própria agenda regulatória. Nós estamos, assim, bastante otimistas, com bastante fôlego e com energia para trabalharmos nessa agenda, lembrando sempre que é uma agenda que tem que ser absorvida pela agência de forma transversal e que a gente quer ter uma agência única, a gente não quer ter a ANA de recursos hídricos e a ANA de saneamento, e isso é muito importante. Então a gente faz um trabalho aqui de mobilização muito grande para que o saneamento seja absorvido pela
Ana como um todo, e não simplesmente criar uma superintendência ali e criar um nicho separado que não dialogue com a agenda de recursos hídricos. Nós estamos falando de água, e a água é uma só. A ausência de saneamento no nosso país é um dos grandes poluidores, então nós temos aqui uma oportunidade única de fazer a diferença para o setor, para o nosso país. É realmente uma situação vexatória o estágio em que nós nos encontramos atualmente em termos aí de país, de ranking, da situação da falta de saneamento que hoje predomina no nosso país. E eu gosto também, Sinara, de chamar um pouco a atenção para que nós estamos lembrando que saneamento básico envolve quatro componentes. Nós estamos falando de abastecimento, de esgotamento, de drenagem e de resíduos sólidos. Então, já fizemos também um pouco de reunião com o pessoal de resíduos sólidos. É uma regulação completamente diferente, é um mundo completamente diferente, mas a Ana vai se preparar para fazer uma boa regulação em todos esses componentes, em que pese serem regulações distintas. E é por isso que a gente precisa realmente contar com esse suporte de especialistas, de pessoas que estão familiarizadas a fazer a regulação econômica no nosso país. Até então, a gente trabalha com uma autorização de uso de recursos hídricos e também com gestão. Regulação econômica a gente faz em menor escala, basicamente ali no projeto de integração de São Francisco. É um mundo novo a ser desbravado, mas que eu acho que com a reunião e com a otimização de todos esses atores governamentais, privados, eu acho que quando a gente une esforços, eu acho que todos imbuídos aí de um patamar comum, de um bem comum que é evoluir para o setor, eu acredito que a gente consiga sim fazer a diferença e melhorar um pouco esse panorama. Então, gente, eu gostaria de trazer essas primeiras colocações por parte da Agência Nacional de Águas e Saneamento e dizer que desde já eu fico à disposição para o debate, para as perguntas, abrindo espaço aí que eu não quero tomar o tempo dos meus colegas também, brilhantes colegas que com certeza vão enriquecer o debate de hoje. Muito obrigada. Obrigada, Cristiane. Mas depois, com certeza, tu retornas para as perguntas dos participantes, inclusive dos assuntos que os debatedores agora vão te apontar também. Marília, por favor, é uma intervenção tua, a gente aguarda ansiosamente pelos debatedores que vão ter esse desafio de rapidamente contextualizarem e colocar o assunto em pauta. Por favor, Marília. Bem, boa tarde a todos, Sinara, obrigada pelo convite, Cristiane. Prazer estar aqui com você, professor Assis, também sempre uma honra debater e ouvi-lo, né, um pensador importante da área de recursos hídricos para a gente no Brasil, queria aqui referenciar, prazer de estar aqui com você também. Bem, a Cristiane abordou muito bem o contexto geral, e eu no papel de debatedora, eu já vou colocar a minha opinião desde o início. Eu vejo, né, essa integração da regulação do setor de saneamento uma oportunidade. Uma oportunidade porque, como a Cristiane já mencionou, primeiro, um olhar sobre o principal impacto em relação à qualidade da água que nós temos no Brasil ainda é, né, o problema de esgotamento sanitário que nós temos. E uma oportunidade porque a norma, né, a lei, ela traz mais do que uma regulação econômica, né, e ela traz uma regulação técnica, e nessa regulação técnica que eu aposto, né, nessa minha visão otimista dessa integração. Mas também no papel de debatedor eu tenho que apontar alguns desafios que eu acho que nós temos que discutir, especialmente quando a gente fala de institucionalidade, né, desse processo. Então, o primeiro é o seguinte, né, nós estamos juntando em uma única instituição, né, duas políticas que são, no Brasil, instituídas em duas normas distintas. Então, nós temos uma política de recursos hídricos com as suas especificidades e a política de saneamento com as suas especificidades. Vou começar a estudar um pouco, fiquei muito interessada, entrei em contato com o pessoal da OCDE, eles até me falaram que estão fazendo um estudo com você, né, Cris, para poder avaliar aí as boas práticas de regulação no mundo. Porque vários países do mundo, a instituição é uma só, mas a legislação é uma só, né? Aqui no Brasil, não. Então, esse é um ponto aí que eu gostaria de deixar de destaque. Bem, no sistema de gerenciamento de recursos hídricos, nós já temos um desafio, a dupla domínio das águas. Águas federais,
águas de domínio da União e águas estaduais. Então, a gente traz mais uma dominalidade nesse processo de integração, que é a dominalidade do município na prestação de serviço de saneamento, né? Então, do ponto de vista da institucionalidade, eu acho que esse é um outro desafio que nós vamos ter que pensar. E o último desafio desses três pontos iniciais que eu gostaria de colocar é a capacidade institucional da ANA, né? Nós sabemos que a ANA é uma agência nacional de águas de excelência, com profissionais de excelência na área de recursos hídricos, inclusive uma referência para nós, órgãos gestores estaduais, mas a pauta de saneamento tem questões muito específicas, né? Tem questões de tratamento de água, de tratamento de esgoto, de tecnologias apropriadas, sistemas de distribuição, inclusive temas, né, que o próprio marco traz como competência para a ANA, regular. Eu queria só destacar isso, que eu acho que é muito interessante, como eu falo na oportunidade, da regulação técnica, né? Eu acho que esse é um diferencial que a ANA pode trazer. Então, a lei fala lá para a gente, caberá à ANA padrões de qualidade e eficiência na prestação, na manutenção e na operação de sistemas de abastecimento. A ANA lançou o Atlas Esgoto. O Atlas Esgoto demonstra claramente para a gente as estações de tratamento de esgoto que nós temos no Brasil, elas ainda não são operadas de maneira ótima, né? Elas têm problemas de eficiência. Então, a ANA, a partir de agora, ela pode influenciar nisso também, né? É uma oportunidade. Metas de universalização na prestação de serviços, redução progressiva de controle de perda de água, um dos grandes problemas que nós discutimos na crise hídrica 2014-2015, vários estados buscando novas fontes sem discutir, de fato, a redução das perdas físicas, né? Então, a gente integra aí duas pontas importantes. Traz para a gente também, para a gente que eu digo, né, para o sistema, essa discussão do reuso, né? O reuso é uma fonte alternativa absolutamente importante. O Assis vai poder falar um pouco isso, porque Ceará, inclusive, é uma referência, né, sobre esse tema. E, por outro lado, é um instrumento também que reduz o aporte de carga poluidora nos nossos corpos d'água. Então, está muito bem explicitada a competência da ANA em relação a isso. Um tema que eu também acho bastante interessante é a obrigação da prestação de serviço concomitante água e esgoto, né, porque normalmente a gente sabe que as companhias estaduais, elas se apropriam da água, ou mesmo os prefeitos querem a água, mas não querem conceder o esgoto, porque o esgoto aumenta o custo. Então, essas questões aí também, que a ANA vai poder entrar com um olhar técnico, e não com um olhar só de regulação econômica, assim. Eu acho que esse é um ponto importante aí no novo marco. Agora, falando de institucionalidade, eu vou levantar um ponto de preocupação, que quando eu fui ler a lei, acho que os estados não tinham se atentado, né? Ela altera a 9984 e traz uma competência à ANA que nos preocupa um pouco nos estados, que é de declarar a situação crítica de escassez que impacte usos em rios de domínio da União. Como que isso vai acontecer? Vai restringir uso nos estados para atender o uso em rios de domínio da União? Então, uma visão ampla de institucionalidade para essa primeira fala, essas são as minhas considerações. Obrigada. Obrigada, Marília. Realmente, os desafios são de uma complexidade, mas eu acredito que água é uma só. E vamos, para isso a gente está, né, conversando, está estudando, e vamos em frente. Por favor, professor Assis, as suas considerações, também de forma breve, para a gente dar continuidade aos nossos debates, à nossa roda de conversa. Bem, inicialmente, minhas primeiras palavras são de agradecimento pelo convite, saudar aqui a Sinara, nosso presidente da BRH, Cristiane Dias, presidente da ANA, e a Marília Mello, que é uma alegria também reencontrar hoje. Acho que a Marília já foi mais ou menos na direção que eu gostaria de ir também, né, assim, identificar aí um pouco essas oportunidades, desafios, já falou das oportunidades, talvez coubesse um pouco mais aqui também, ressaltar também alguns desafios. Eu acho que tem dois elementos importantes quando a gente fala de instituições, que uma coisa é a norma e outra coisa também é a dinâmica da vida, né? Já existe uma dinâmica da vida, né? E o que me preocupa muito nesse processo é a dinâmica da vida, que vai ter que dialogar com a norma. E aí eu acho que tem dois processos que estão em curso no Brasil. Um é o novo marco do saneamento, que já foi aprovado, e o outro, inclusive, é o projeto de mercado de águas, que
também está em tramitação no Congresso. Então, são dois pontos importantes de partida do ponto de vista da legislação que pode mudar a institucionalidade. De onde é que nós partimos? No setor de recursos hídricos, nós partimos aí de 20 anos de Lei 9.433, 20 anos de ANA, documento do Banco Mundial, OCDE, legado da ANA, etc., mostrando que tem um conjunto muito grande de desafios no setor de recursos hídricos. Eu sou dos otimistas, na BRH encontrei alguns que não são tão otimistas quanto eu no último evento, né, e alguns que eu respeito muito, do ponto de vista do desafio de recursos hídricos. Nós encontramos o setor de saneamento com um problema de investimento razoavelmente grande e com uma cultura institucional diferente da que a gente tem nos recursos hídricos. A Agência Nacional de Águas agora é içada a ser o centro e protagonizar uma mudança no ecossistema regulatório do país no setor de saneamento, que não é pouca coisa, exatamente para criar essas tarefas que a presidente da ANA disse de forma tão brilhante aí, que é criar um mecanismo para que a iniciativa privada se sinta seguro para investir. Nós estamos falando de investimento de 700 bilhões de reais, segundo o ministro da Economia, em 5 mil municípios brasileiros. Então, não foi nem econômico, a lei econômica em enfasear um pouco esse processo como um todo. Então, a gente tem um desafio muito grande pela frente. Aí, um primeiro olhar, podia dizer assim, a ANA agora é mais poderosa, vai ser melhor reconhecida na esplanada dos ministérios, na Praça dos Três Poderes, e com isso, quem sabe até o setor de recursos hídricos ganharia aí uma carona no setor de saneamento, do ponto de vista da promoção de sua agenda. No entanto, não é assim que eu estou vendo as coisas andarem, que a dinâmica da vida possivelmente não irá nessa toada. Eu acho que a dinâmica da vida vão ter duas ondas que vão acontecer para nós. Uma primeira onda é uma onda que diz respeito ao interno ao setor de saneamento, que vai impactar os recursos hídricos. E a segunda onda diz respeito a ANA está ocupando o papel que está ocupando no setor de saneamento, e vai impactar os recursos hídricos. Na primeira onda interna ao saneamento, eu acho que a gente vai ter, na ponta, uma mudança no ator social importante, que é a companhia que vai operar o saneamento, que é uma economia, agora passa a ser uma economia, uma empresa privada, maximizadora de lucro, que vai disputar a cada momento partilha de risco, equilíbrio financeiro nos episódios de seca e na expansão do sistema. Então, nós temos um tensionamento na ponta e na operação do sistema. Eu fico imaginando aqui essa expansão do setor de recursos do Ceará, com dessalinização, reuso da água, novas adutoras no sistema sendo negociada com a economia, com a empresa privada. É mais difícil, tem custo de transação mais elevado, tá certo? Partilha de risco, equilíbrio financeiro vão estar aí a toda prova. Então, o setor de recursos vai ter que se equipar para esses novos tempos, tá certo? Principalmente na época de seca e relacionada à questão da expansão. E segundo, é que como as coisas são gradativas, como a presidente da ANA falou, né, a gente vai ter disputar recursos dentro da própria ANA. E os recursos que antes eram alocados para recursos hídricos, humanos e talvez materiais, agora vão ter que ser alocados para o saneamento. Como é que fica a expansão e as atividades que a ANA está fazendo agora? Então, existem aí desafios que são importantes no interior da própria agenda. E na onda, digamos assim, mais externa, dentro do próprio setor de recursos hídricos, eu vejo que a ANA vai se tornar um espaço de disputa política entre o setor de saneamento e o setor de recursos hídricos, né? E avalio que nessa disputa vai ter uma disputa interna numa sociologia da organização, os grupos internos da ANA vão começar a se movimentar internamente, né, vão olhar mais para dentro do que para fora para poder se reposicionar nesse processo, né, todos os atores, os técnicos, vão começar a olhar para dentro. Eu não sei até que ponto isso vai ser uma onda que vai impactar, inclusive, a ação externa da ANA. E a segunda onda que eu acho que vai existir nessa ação mais externa da ANA vai ser exatamente uma possibilidade de uma captura, talvez, do setor de saneamento, da direção da ANA. Porque o setor de saneamento, o setor de recursos, isso é visto como uma ação difusa, não tem impacto político muito forte no Congresso, o setor de saneamento é bem organizado, tem empresas, tem capacidade de convencimento. Então, eu vejo que as próximas diretorias da ANA vão ser, normalmente, profissionais, mais aderentes à agenda do saneamento, e com isso vão promover mais essa agenda dentro da própria ANA. Isso é uma questão que a gente precisa trabalhar para evitar que isso venha a acontecer. Então, eu acho que tem uma dinâmica da vida que impacta. E o impacto mais grave que eu avalio, para finalizar a minha intervenção, pode ser uma confluência e uma mudança na cultura institucional da ANA. Que a cultura do saneamento é uma, a cultura dos recursos hídricos é outra. A cultura do saneamento é regulação econômica de contrato. A cultura dos recursos hídricos é mediação de conflitos através de mecanismos políticos
com um processo de participação social diferente. Se a Ana for capturada por essa cultura institucional mais próxima do saneamento, possivelmente isso criará um caldo de cultura propício para a implementação do mercado de águas de forma mais intensa no Brasil, porque tem uma lógica muito similar a essa lógica do saneamento, e com isso, de certa forma, toda a construção que foi feita pela 9433, sua lógica de funcionamento, suas instituições criadas, estarão sob risco. Então, eu vejo que, na lógica da vida, talvez crie um conjunto de desafios muito maior do que, talvez, a gente olhando só a letra seca a letra mais seca da norma, né? O interessante nas previsões humanas é que dificilmente elas se realizam, e essas minhas eu espero que nenhuma delas aconteça, né? Pois ao sabermos dos potenciais caminhos que os atores sociais se reposicionam e mudam o contexto, as estratégias e ações, possibilitando outros futuros. É isso que me alegra no final dessa minha fala. Eu estar completamente errado e a lógica da vida seguir um caminho diferente desse, apesar de toda assim, a preocupação que eu estou tendo como observador desse processo como um todo. Obrigada, professor Assis. Colocou outros desafios para a gente conversar. Espero que dê tempo para tudo. Então, antes da Cristiane ou até mesmo a Marília complementar alguma questão, e até a maioria das perguntas foram direcionadas para a Cristiane, eu vou passar uma rodada de conversas dos nossos participantes. E aí a gente retoma. Cristiane, perguntaram sobre se a atual quantidade de funcionários atende essa nova demanda, até você já abordou, foi em busca. Mas, assim, qual que seria a quantidade de profissionais que tem de previsão para atender essa nova tarefa? E se é por meio de concurso público, se tem alguma estratégia, eu vou juntar algumas perguntas, e de que forma vocês veem essa potencialidade da Agência Nacional de Águas se tornando também uma agência reguladora, se facilita no acompanhamento das metas do enquadramento e as próprias outorgas do setor de saneamento. Se possível, Cristiane, por favor, assim, em breve, porque tem um monte de perguntas também, para os outros debatedores, eu creio que nós, enquanto Associação Brasileira de Recursos Hídricos, que a gente promove, né, a ciência da água e da tecnologia, e tudo embasando uma boa tomada de decisão, o assunto é extenso e complexo, e eu acredito que, para responder absolutamente todas as questões em pauta, a gente vai ter que fazer muitas rodas de conversa. Mas vamos tentar ser assim, conciso, enfim, vamos tentar responder. Vamos lá, por favor, Cristiane. Obrigada, Sinara. Eu vou tentar fazer um rebatimento aqui com as colocações da Marília, do professor e com a pergunta, tudo junto. Sou boa de resumo, viu, Sinara, mas às vezes eu resumo demais. A Marília bem colocou a questão aí da OCDE. A OCDE tem sido um grande parceiro e agora está entrando também com parceria aí no saneamento. Nós temos sim, ter como referências as práticas, as melhores práticas de regulação. A gente tem que sempre olhar para um patamar acima, mas também atentando para a realidade do nosso país. Nosso país é gigante, muitas vezes a gente quer comparar com outros países que são do tamanho de um estado nosso brasileiro. Então, é muito complexo fazer essa comparação num país onde, geograficamente, aí nós temos muito espaço e realidades tão distintas, né? Você pegar o sul do nosso país e o nordeste e o norte, nós estamos falando de mundos completamente diferentes. Então, é difícil, e a gente tem observado isso, que é generalizar na questão de saneamento. Para toda questão já é complicado generalizar, para o saneamento mais ainda. Então, é claro que a gente vai buscar as melhores práticas, mas atentando para a realidade do nosso país. Inclusive, a gente vê aí que no mundo está tendo um movimento até contrário, né, de diminuir a participação do privado, né? Mas, claro, são países que estão em outro estágio de amadurecimento, que percorreram um caminho e agora estão voltando para um caminho de uma espécie de federalização. O Brasil ainda não está nesse estágio. Realmente, a gente tinha que dar uma mexida. A gente vê que os números apontavam que o marco que existia do saneamento não estava dando respostas
para o setor e se pensou em fazer essas mudanças, por isso que nós estamos aí diante de um novo marco. A Marília também fez algumas considerações interessantes, a questão da perda, a questão do reuso, das metas de universalização, são todos temas que nós estamos nos debruçando e que não podem ficar fora do nosso radar. É muito difícil a gente falar em perda, com relação à perda de água, a gente tem que também ir de forma gradual, trabalhando com percentuais, não adianta criarmos metas muito fora da realidade, a gente sabe que é uma questão aí de infraestrutura, de fiscalização, então temos que ter metas tangíveis, especialmente para a questão da perda. Reuso é um mundo à parte, até o ministro tem muito se dedicado a esse tema e feito reuniões pontuais, acho que a gente tem que realmente trabalhar melhor o reuso no nosso país, ampliar o reuso, não é porque nós temos aí a concentração de 12% da água do mundo, a gente sabe que é mal distribuída e que nós temos sim que socorrer desse tipo de tecnologia em algumas localidades. E a prestação de serviço concomitante, que Marília falou, eu acho que tem um incentivo muito grande na norma para que realmente sejam componentes tratados conjuntamente, apesar de a gente estar na discussão se é obrigatório ou não, e a gente tem a tendência, a interpretação de que não é obrigatório, mas que há um incentivo. E, inclusive, como eu já tinha falado também no primeiro bloco, a gente vai agora fazendo uma leitura toda da lei e tem a questão também da Ana figurar aí como a mediadora e árbitra dos conflitos que irão existir. É uma questão que a gente está trabalhando firmemente aqui na Ana, entendendo melhor o que a lei diz e já estamos chegando a algumas conclusões do que será esse papel. Então, é claro que para desempenhar todas essas atividades, a gente precisa de mais gente. Então, por isso, nós solicitamos um orçamento de 10 milhões anual, só para o saneamento. Solicitamos contrato temporário para chamar profissionais específicos. Temos no nosso radar algumas parcerias com organismos internacionais para que eles possam nos subsidiar com consultorias específicas. E temos também a transformação de cargos comissionados do governo federal em cargos da agência, para que a gente possa ter o equivalente, mais ou menos, a duas novas superintendências específicas aí para saneamento, o equivalente. A gente não sabe ainda qual vai ser a estrutura que nós vamos criar aqui dentro da ANA, mas em termos de quantitativo de cargos comissionados, nós pedimos equivalente a duas superintendências. E o concurso público, a gente continua insistindo, mas estamos aí também bastante limitados pela Lei Complementar 173, que não permite concurso público para o ano de 2020 e 2021. Então, foram todos pedidos que foram feitos, mas sabemos que estamos na expectativa de receber aquilo que pedimos, mas sabemos que também é de forma gradual. E achei também muito importante as colocações feitas aí pelo professor Assis. É um cenário que o professor coloca que acho que tem que ser objeto, sim, de reflexão. Eu acho toda mudança, viu, professor, ela causa um pouco de medo, de receio. Eu sou uma pessoa, às vezes, sou resistente um pouco à mudança, mas as mudanças também são para o bem. Então, eu não posso negar que, naturalmente e inevitavelmente, nós teremos, sim, dentro da agência, e dentro do setor de recursos hídricos, um momento de adaptação, o que é natural, porque não adianta a gente fingir que saneamento não é uma competência muito grande. Mas, pelo dia a dia, pelo que a gente já pôde perceber até agora, eu acho que é uma competência que vem para ajudar a atual competência de gestão de recursos hídricos. Vou dar um exemplo que me ocorreu hoje. Estávamos nós aqui, diretoria colegiada, na nossa reunião ordinária de diretoria, e tivemos uma apresentação da área técnica da SRE sobre o comprometimento dos rios. Na hora que eles vieram fazer a apresentação, o foco era realmente nas outorgas, no balanço hídrico, o foco na quantidade. E a gente automaticamente desviou um pouquinho a discussão para a qualidade. A gente pensar um pouquinho no comprometimento em termos de qualidade, uma vez que agora também estamos cuidando do saneamento. Então, a gente pensou, será que não daria fazer uma norma de referência para que, de certa forma, os estados também tivessem aí a contabilização de outorgas para lançamento de efluentes, que é uma coisa que hoje a ANA faz para rios federais e os estados não? Só estou falando que é uma discussão que surgiu hoje em tese. Então, eu acho que uma coisa vai se ligando à outra. Como eu disse, a gente está falando de água.
E nós queremos o quê? Rios despoluídos, nós queremos a água. A segurança hídrica, a gente não pode esquecer, é quantidade e qualidade. Então, não adianta a gente só trabalhar na vertente de qualidade. E eu acho que, sim, a gente avançou bastante até na questão da quantidade, mas a gente também precisa agora se debruçar um pouco sobre a questão da qualidade. Até pelos enquadramentos que nós temos aí no âmbito do CNRH, a gente vê como a questão da qualidade ela é um pouco atrasada em relação à questão da quantidade. E segurança hídrica, não adianta você trabalhar esses dois componentes de forma dissociada. E eu acho o caminho inverso também se aplica. A agenda de recursos hídricos, ela também vai ser muito importante para subsidiar a agenda de saneamento. Então, vou dar um outro exemplo. A gente sabe que assim, essa grande expertise, esse grande federalismo cooperativo que hoje está instituído na nossa gestão de recursos hídricos, é uma expertise que pode ser aproveitada para o saneamento, onde nós estamos incluindo um ator muito forte, que são os municípios, que são os prefeitos, né? E que são as agências infranacionais. Então, aquilo que a gente já faz em termos de interação, de reuniões, de contato, de programas indutores com os estados, nós temos que repetir essa aproximação que já existe na agenda de recursos hídricos também para a agenda de saneamento. E aí, voltando então para a última pergunta que a Marília fez sobre a questão de declarar a situação de escassez hídrica. Por que que a Ana vai declarar uma situação de escassez hídrica e que peso vai ter isso para os estados? Então, não é nenhuma novidade isso que a lei está trazendo. Isso aqui é um reflexo do que a gente já faz na prática. A gente sabe que não dá para trabalhar rio da União separado dos rios dos estados. Nosso sonho de consumo é que a gente tenha informação em tempo real sobre o balanço hídrico. Então, esse é o nosso sonho de consumo, para que eu possa dar as autógrafas sabendo exatamente o que o estado está dando. E por isso a gente tem um projeto piloto aí com Minas, exatamente para que a gente consiga alcançar esse balanço hídrico de forma mais precisa. Então, não é novidade. É claro que nós vamos ter que dar alguns contornos, mas a gente já faz isso na prática. A Ana não vai sair declarando escassez hídrica e colocando os estados em uma situação de saia justa. A Ana conversa com os estados e juntos nós declaramos escassez hídrica. Porque se tem água, tem. A gente vai dar. Se não tem, não tem. E não vai ser uma declaração que vai mudar isso. Então, é um trabalho que já é feito em várias agências de recursos hídricos de forma conjunta. E, assim, vocês que são aí os grandes operadores dos recursos hídricos, que estão no setor há muito tempo, vocês sabem que eu estou falando é uma grande verdade e que esse tipo de trabalho ele acontece de forma conjunta, assim como os marcos regulatórios, como as alocações de água, porque é assim que se trabalha em recursos hídricos. Então, que essa experiência possa também, de certa forma, ser um pouco transportada para a área de saneamento, nas conversas, nos diálogos e nos consensos que nós chegamos. Desculpa ter avançado um pouquinho aí no tempo. Não, Cristiane, é tranquilo, porque realmente as perguntas são das mais diversas, a grande maioria está sendo direcionada para ti, e aí eu vou até pedir a gentileza, eu vou fazer várias perguntas, vou passar para a Marília, para o Assis e depois para ti de novo, mas eu vou fazê-las para que vocês já saibam o que nessa próxima rodada de respostas. Foi perguntado para a Cristiane se tem algum incentivo, alguma startup no setor de clean tech, como tem em São Paulo, Água em Sampa, e também tem alguma pergunta relativa, isso Cristiane para ti, né? Tem previsto isso, se vai ter alguma normatização de gerenciamento de lodo de ETS pela ANA. Né? Também é relativo aos comitês municipais de regulação, se eles vão ser extintos, e também se acredita que essa norma de regulação única e nacional vai atender todas as diferenças regionais do país. Mas para a Marília e para o Assis, Marília, estão perguntando se, para Marília não, para o Assis, qual é o risco da gestão hídrica do ponto de vista dos usos múltiplos e do compartilhamento, ou seja, do processo participativo e descentralizado da gestão da sociedade, tendo em vista a capacidade institucional, tanto da União, do Estado e dos municípios, com essa integração, tá? E também para Marília,
Como é que tu entende assim, que a Agência Nacional de Água e as agências estaduais vão, de fato, operacionalizar esta integração, tendo em vista que várias utilizam parâmetros diferentes, né? O que mais? Ah, educação ambiental. E eu acredito que o Assis pode responder, porque está no contexto da questão participativa e descentralizada, se a educação ambiental não teria um papel importante para desempenhar a construção deste movimento de cidadania convergente e participativa. Eu acredito que eu li todas as perguntas. Então, agora, nessa última roda de conversa, temos que ser breves, porque a gente está praticamente no finalzinho do nosso tempo, da nossa roda de conversa, a gente sempre tem uma hora de conversa, realmente para ter um gostinho de quero mais, e o assunto é muito amplo, é complexo, a gente sabe que muitas outras rodas de conversa a gente vai desenvolver, vai fazer, vai realizar, tendo em vista a demanda que a gente tem de entender para atender tudo que a nossa comunidade das águas aqui do país deseja. Então, vamos lá. Por favor, Marília, e depois o Assis. E depois tu, Cristiane. E aí, como a gente tem pouco tempo, vocês, por favor, por gentileza, façam as suas considerações finais também. Marília, Assis, depois a Cristiane. Então, vamos lá. Bem, o que foi perguntado para mim em relação, né, às normas da ANA, que traz atribuições no novo marco regulatório, e as agências nacionais, mas eu acho que a função que o marco regulatório traz para a ANA é exatamente isso, dar diretrizes gerais. A Cristiane também já abordou isso no início da fala dela, não é inventar a roda, é ver, inclusive, as boas práticas não só internacionais, mas no Brasil, que já são realizadas, né, para que, de fato, isso seja apropriado nessas diretrizes gerais. Mas as diretrizes gerais, elas também vão ajudar, e eu acho que da mesma forma que eu mencionei que a ANA é uma referência hoje para os órgãos gestores estaduais, para que as agências reguladoras estaduais ou municipais também, né, atuem nessa linha de uma padronização mais ampla. Tranquilo, Marília, nós estamos todos em home office. Tranquilo, tranquilo, super tranquilo. Nós estamos em roda de conversa, vamos lá. Pode ir, Assis, enquanto eu dou uma fera aqui. Assis, por favor. Daí a Marília complementa depois. Tá bom. Primeiro é dizer que a educação ambiental é importante, né, para a cidadania, eu acho que é importante, bem rápido. Segundo, eu acho que os usos múltiplos, acho que no primeiro momento não, não identifico nenhum tipo de risco. A única preocupação que pode acontecer é que a ANA vai ter que se acautelar para não ser considerado um uso setorial, principalmente em negociações que ela tenha que mediar, né, e o interesse do saneamento, os outros usos, irrigação, energia, etc. Digo assim, a ANA é saneamento, então ela perde, não pode perder a isenção para arbitrar conflitos de uso da água ou trabalhar nisso. Tirando isso, eu acho que a ANA vai se acautelar, eu tenho certeza disso, né, para que fique tranquilo. Então, nesse caso aqui, é um risco que tem que ser minimizado aí, né, nos usos mútuos. Minhas considerações finais são em agradecer novamente a oportunidade, saudar aqui as presidentas, né, antes, e até esse momento final da Marília me faz com que eu use presidentas, né, eu sei que presidentes é comum de dois, mas sei que o Ruaz me permite usar a presidenta, mesmo antes da Dilma, tá certo? Então, como ação afirmativa de estar numa mesa com mulheres tão importantes como essas que, com quem me encontro, eu também aqui faço homenagem a vocês aqui nesse final, né? Um forte abraço aí. Obrigada, Cis. Marília, por favor, mas muito tranquila, a gente está em home office, a gente sabe que... E essa é a realidade da gente, né? Tranquilo, vamos em frente. Vamos lá, Marília, por favor. Bem, essa é a questão de gênero, né, Assis? Tão importante, né? Que a gente dá conta de administrar essa turminha, essas ferinhas e um pouco a mais. Bem, então eu estava mencionando sobre isso, né? Assim, que eu acho que essas diretrizes macro, especialmente, né, do ponto de vista técnico,
como eu disse, eu estou apostando muito, porque como a Assis falou, né, a cultura do saneamento é a regulação econômica. Mas eu, né, que conheço a Agência Nacional de Águas, nós que conhecemos, estamos também apostando nessa visão técnica da integração das, né, da regulação de saneamento, das metas de saneamento com a visão integrada. Um exemplo, a gente não precisa tratar todos os esgotos. Qual que nós vamos começar primeiro? Qual que é aquele que vai impactar e vai gerar melhor qualidade na água, né, nos nossos corpos d'água? Então, esse é um ponto importante aí, que eu acho que essa regulação da ANA trará um diferencial. Então, essas são as minhas considerações. Obrigada, Marília, muito obrigada. Cristiane, agora as suas considerações, as respostas, inclusive, né, a abordagem. E tem mais duas perguntas ainda para ti, que é sobre as concessões individualizadas das concessões individualizadas das atividades de saneamento representariam uma oportunidade ou um risco para os municípios? E como é que você avalia o risco de privatização do serviço de saneamento se tornar uma privatização do acesso também à água? E se tem algum exemplo de instrumento regulatório que minimize esse risco? Além de todas as perguntas que foram direcionadas a ti, mais essas duas também. Obrigada, Sinara. Bom, foram feitas várias perguntas aí no que diz respeito aos incentivos que a ANA pode dar por meio da regulação. Sobre o uso específico de tecnologia, nós temos aqui muito em mente que é claro que nós temos que fazer uma regulação que incentive sempre o uso de tecnologia dentro da capacidade de pagamento que a população e a sociedade têm. Então, a regulação precisa estar atenta para não engessar demais e impedir que novos meios de tecnologia entrem no mercado. Hoje, nós estamos vivendo aí uma realidade de pandemia, de escassez de dinheiro, mas a nossa expectativa é de que isso mude. Então, à medida que as condições vão melhorando, eu acho que o mundo muda muito em pouco tempo. Então, a regulação tem que ter isso em mente, inclusive também para os próprios contratos de concessão, né? A gente costuma fazer os contratos aí de concessão para 30 anos, temos que fazer uma reflexão, 30 anos acontece muita coisa, temos que ter mecanismos de revisar realmente essas concessões para não fazer a perder de vista e sem atentar para uma realidade. Então, por isso que ocorre tanto, né, reequilíbrio econômico-financeiro, é natural, desde que realmente o risco esteja devidamente equacionado, mas aquilo que foge do risco que a gente pode prever, é natural que tenha o reequilíbrio econômico-financeiro. Então, nós temos que pensar de que forma vamos fazer essas revisões para dar uma certa estabilidade e conforto, tanto para o titular do serviço, como para o prestador do serviço, que às vezes se compromete por longo período, sem perder de vista, e não consegue antever todos aqueles problemas, toda a nova tecnologia, tudo aquilo que pode mudar numa relação contratual. Um exemplo iminente é esse que nós estamos vivendo hoje, uma pandemia que está ocasionando, que vai ocasionar aí o reequilíbrio econômico-financeiro dos contratos, especialmente de saneamento. Por isso, a Ana até tem trabalhado aí numa consultoria específica para identificar quais são os fatores aí, o que, que pode ser alterado em decorrência da Covid nos contratos de saneamento. É algo que a gente jamais poderia ter previsto e que traz um impacto muito grande para os prestadores de serviço, né? Então, a regulação tem que ter em mente isso, que o mundo muda, que no tempo as coisas acontecem, novas tecnologias chegam também. Então, ela não vai fazer nada de acabar com o comitê municipal. Já falei também que nós vamos, apesar de ter um olhar geral, sempre olhar também para as particularidades, lembrando sempre que vai ser um grande desafio nós trabalharmos juntos com todos os planos, Plano Nacional de Saneamento Básico, os planos municipais, com o Plano Nacional de Recursos Hídricos, com o Plano de Resíduos Sólidos. São todos planos que possuem recortes geográficos totalmente diferentes, mas de certa forma precisam trabalhar junto. Então, falando já um pouco de recorte geográfico, eu vou um pouquinho para a questão da regionalização e respondo a última pergunta. O novo marco do saneamento traz de forma muito evidente um incentivo à regionalização. Para que se ganhe escala, os municípios devem se agrupar.
Então, o foco é que nós tenhamos aí bons prestadores de serviço. Se o município quiser ficar sozinho, não tiver necessidade de se agrupar, de se juntar com o outro, mas conseguir ainda assim prestar um bom serviço, não há problema algum. Agora, ele tem que ter isso no radar, que ele não pode mais ficar sozinho e não corresponder a uma prestação eficiente. Então, a meta é uma prestação eficiente, a meta é universalizar. Ele precisa fazer um cálculo, eu consigo fazer isso sozinho ou eu preciso me juntar com outro. Então, é isso que o município tem que avaliar. Se ele fizer um cálculo mal feito, onde ele acha que sozinho vai conseguir e não consiga, ele naturalmente vai ter que se agrupar. Então, a conveniência vai depender muito dessa análise que ele vai fazer, da capacidade da população pagar tarifa, de onde ele está localizado geograficamente, quem ele está perto, o que ele já tem de infraestrutura feita, o que falta, né, quais são os componentes que ele vai tratar com prioridade. Então, é por isso que eu digo que é também uma análise muito local. A gente pode dar, de certa forma, o governo, né, tem aí a previsão da União e dos estados contribuírem para essa regionalização, mas, sobretudo, o município também tem que participar dessa escolha e desse agrupamento. E para finalizar a questão da privatização, eu não entendo que seja um marco da privatização. É claro que a privatização pode acontecer, mas como diz aí, costuma muito dizer o senador Tasso, é uma opção, ela não está vindo aqui na lei em caráter obrigatório. Então, vai depender realmente do prestador de serviço. Existe uma opção muito forte, sim, de fazer associações, parcerias público-privadas, porque é hora de prestarmos um melhor serviço, é hora de olharmos um pouco para a sociedade, para o cidadão que não tem acesso a saneamento, para o cidadão que está vivendo no esgoto. Então, acho que quando a gente vira um pouco o nosso olhar para o cidadão, a gente consegue entender esse marco. Né? Então, vamos tirar um pouquinho o olhar do prestador e vamos olhar para o cidadão. O objetivo é que nós tenhamos uma melhor prestação de serviço. O que pode trazer uma melhor prestação de serviço? Eficiência. Então, nós queremos prestadores eficientes. E é isso que traz o novo marco. E eu acho que é isso que a ANA tem que incentivar e tem que regular. Sem fazer juízo de valor do público, do privado. Quem estiver prestando bem, fica. Né? Deve ficar. Quem tiver capacidade de fazer investimento deve ficar. Então, eu acho que essa é a grande mensagem, e aí para isso que nós todos, como cidadãos brasileiros, vamos trabalhar para que ocorra. Mais uma vez, agradeço muitíssimo a oportunidade de falar para esse público aí maravilhoso, pelo convite, Sinara, e por participar do painel com tão ilustres colegas. Cristiane, Marília, Cisa, me sinto extremamente honrada de estar mediando esta mesa de conversa, essa roda de conversa do nosso Água em Pauta. Eu agradeço imensamente também a todo participante que nos assistiu, a esta e as demais rodas de conversa e webinários que nós realizamos, tá no site, ficam gravadas e está no site da Associação Brasileira de Recursos Hídricos, e no YouTube, no nosso canal do YouTube. Então, a brhidro.org.br/YouTube, a gente consegue acessar tanto a de hoje, como as outras que já nós realizamos. E eu tenho certeza que tem um gostinho de quero mais, a solicitação de mais tempo, mas a gente vai ter 5 eventos esse ano. Nós vamos realizar, a Brhidro vai realizar 5 eventos esse ano, e que eu tenho certeza que são grandes oportunidades da gente aprofundar alguns debates, questões, explorar realmente nas nossas temáticas de recursos hídricos. Então, eu vou fazer um convite, então agradeço sim imensamente, Cristiane, agradeço imensamente, Marília e professora Assis, a participação de vocês. Eu considero vocês pessoas brilhantes, e isso que deixa a nossa roda de conversa brilhante também, né? Entendo assim. Então, faço um convite para que todos mantenham também os cadastros atualizados junto à associação, para que daí possam receber todas as nossas informações, que nos sigam também nas mídias sociais, porque a gente está fazendo bastante promoção e a gente tem colocado qual que é a nossa programação, a modalidade dos nossos eventos, enfim. Então, nos sigam no nosso site, na mídia social, ou seja, nas nossas mídias sociais. E principalmente porque
Evidente que eu acredito no associatismo, senão não seria hoje a presidente da Associação Brasileira de Recursos Hídricos, e eu convido que as pessoas acreditem no associatismo, porque eu também creio que o setor de recursos hídricos ele vai avançar com a união de todas as instituições e as associações que trabalham esta temática, ainda mais neste momento em que a gente tem todos esses desafios agregados às questões hídricas, e que também, além de desafios, são grandes oportunidades. Então, é um convite que eu faço a todos e agradeço imensamente tanto vocês, os nossos convidados, quanto aos nossos participantes. Acabamos por aqui, gente. Até logo. Até logo. Obrigada, Cris. Tchau, tchau. Assis, Sinara. Tchau.